Boa noite, hoje é 16/07/2018, aula 1827, privada, IRP Mariu. Em MEDEFIA, vamos fazer um ajuste em nossa tabela MEDEFIA Dados. WX Informática, adquira o Indev Webdev Mobile com Adriano Bolha, consultor, representante e distribuidor oficial do PC Soft no Brasil. Estamos aqui na nossa MEDEFIA Dados, vamos clicar aqui e vamos fazer alguns ajustes. Eu criei ID empresa, porque nossos dados podem ser multi-empresa. ID empresa e MDFI, que seria o número da nossa MDFI. Os dois vão ser numérico. Size 8. Data de emissão. Vai ser uma chave que vai ter duplicidade. Situação MDFI. Aqui nós vamos escolher rádio. E vamos vir aqui no parâmetro. E vamos vir em content. Vamos adicionar. As opções vão ser digitação 0, validado 1, encerrado 2 e cancelado 3. Voltar aqui. Vamos criar agora uma chave. Vai ser ID empresa. E vai ser ID empresa e MDFE. Vou dar um OK. Aqui então vai ser chave. E aqui está os detalhes da chave. Então aqui eu criei mais alguns campos: CPF, CNPJ, emitente, modelo, série, chave, tipo de ambiente, tipo emitente, tipo de transportador. Compartilhe o canal Mario do Matos para chegar no inscrito. Na próxima aula, vamos começar a tabela realmente, depois desses novos campos criados. Isso aí.